Mas não precisam ir tão cedo. É que nós não queremos abusar da sua hospitalidade. Então por que não ficam para almoçar com a gente? Bom, eu vou perguntar a eles. Obrigado, com licença. Cuidado, seu Joaquim! Senhor Flávio! Senhor Flávio! O que foi? Venha! Isso caiu em cima dele. Bruno! Augusto! Me ajudem aqui! Você está bem, Rabanin? Como foi acontecer? É melhor levá-lo ao médico, pode ser perigoso. Me ajude aqui, Bruno. Cuidado, com cuidado, hein? Eu vou com vocês. Este golpe estava destinado a outro. Vão embora daqui. Pode acontecer alguma coisa.